Sejam muito bem-vindos aqui ao Joga Simples. O meu nome é Luís Perfeito e hoje trago-vos o jogo do Braga na Luz frente ao Benfica, realizado ontem para a Liga NOS, a primeira liga aqui em Portugal. Decidi fazer a análise ao Braga em pleno Estádio da Luz, onde o Benfica tinha a oportunidade de subir para o primeiro classificado e assim o fez. O Benfica ganhou em sua casa por 3-1 ao Braga e tomei a decisão de fazer a minha análise, a minha maneira de ver o jogo em relação à equipa de Peseiro. O Braga começou na baliza com Marafona, no lado direito Baiano, dupla de centrais Rosites e André Pinto, no lado esquerdo Marcelo Baiano, dois pivôs defensivos Mauro e Vukcevic. Do lado direito tivemos Pedro Santos, um canhoto com uma grande qualidade de técnica individual. Wilson Eduardo atuou no lado esquerdo. Ricardo Horta atuou à frente dos dois pivôs defensivos. E o elemento mais à frente da formação do Braga foi Assa. Foi um jogo em que tanto o Braga como o Benfica tiveram oportunidades de golo logo no início da partida. Havia um pouco, as duas equipas ainda se estavam a tentar encontrar no sentido da sua organização e no encaixar das suas marcações. Benfica teve oportunidade no remate de Mitroglou, mas depois o Braga respondeu e muito bem. Só aos 3 minutos Assan perde uma clara oportunidade de golo e depois, no minuto a seguir, Pedro Santos também cria uma grande oportunidade de golo para uma grande defesa de Júlio César. A primeira fase de construção do Braga, e partindo de trás para a frente, o Braga tinha sim uma primeira fase de construção. Era nítido ver os dois centrais, André Pinto e Rosites, a abrirem para chegar mais perto dos corredores laterais, e quem vinha receber a bola fazendo o terceiro homem era Vukcevic. Mas depois havia uma certa inteligência no meio-campo do Braga em relação aos pivôs defensivos. Uma vez descia Vukcevic e depois Mauro iria dar uma linha de passe. Outras vezes descia o próprio Mauro, ficando o Vukcevic na parte do meio campo. Para quê? Para depois dar uma linha de passe bem segura. No entanto, em que quando os centrais abriam e um dos pivôs defensivos fazia o terceiro homem, claramente os laterais estavam projetados e tanto Pedro Santos como Wilson Eduardo fletiam um pouco para o meio, onde depois Ricardo Horta procurava sempre uma linha de passe a quando do médio defensivo recebia a bola através da sua primeira fase de construção. Reparei que o Braga também, quando não tinha a bola, descia um pouco as suas linhas, ia variando do momento do jogo e daquilo que o jogo pedia. Vou-vos dar um exemplo. Nos lançamentos laterais no meio-campo do Benfica, o Braga subia as suas linhas e pressionava um pouco alto, mas quando o Benfica optava por construir na sua primeira fase, o Braga descia um pouco as linhas, situava-se um pouco mais à frente da linha do meio-campo, basculava sempre no sentido da bola e esperava pelo erro do adversário. Depois, Marafona faz uma excelente defesa com remate de Sálvio, daí a minha preferência ano passado ter colocado Marafona no melhor 11 da época. Considero que Marafona é um excelente guarda-redes, não querendo comparar ou fazer comparações com outros guarda-redes que atuam no nosso campeonato em Portugal ou portugueses que estão lá fora. Marafona é certamente um bom guarda-redes e o Braga tem a ganhar, e muito, porque um bom guarda-redes dá sempre pontos à sua equipa. Depois, havia também alturas, e falando numa primeira fase de construção em que o objetivo era que o central, por vezes,
pudesse esticar jogo, mais em função de André Pinto, que conseguia esticar jogo para o avançado possante Assan. E claramente o objetivo era que Assan não segurasse bola, ou seja, o objetivo do Braga era que Assan cabeceasse a bola, penteasse a bola para a entrada de Ricardo Horta, sempre pelas suas costas. Depois, a dinâmica do Braga foi algo que me deixou um pouco entusiasmado, a dinâmica no processo ofensivo. Já vos falei um pouco da primeira fase, mas depois da bola entrar numa segunda fase, ou seja, nos médios da equipa do Sporting Clube de Braga, depois as dinâmicas foi algo que eu gostei muito, mas depois na transição defensiva causou algum impacto e depois já no gol do Benfica aos 26 minutos por intermédio de Mitroglou. E então, falando um pouco da dinâmica ofensiva do Braga, eu reparei que quando os laterais do Braga, tanto o Goiano como o Baiano, quando tinham bola, certamente o médio ala abria para dar largura ao jogo e uma linha de passe. Eu posso-vos dar um exemplo: se Baiano recebesse a bola, era Pedro Santos que depois fazia a diagonal para dar uma linha de passe, e Ricardo Horta procurava sempre jogar entre linhas, ou seja, mais nas costas do médio defensivo Feiza. Outra das rotinas que eu presenciei é que quando Mauro ou Vukcevic tinha bola, muitas das vezes tanto Wilson Eduardo como Pedro Santos fletiam para dentro, para quê? Para dar o corredor aos laterais muito ofensivos do Sporting Clube de Braga. De destacar também que houve situações que eu gostei, ou seja, o médio ala, vamos imaginar, do lado direito Pedro Santos ficava aberto e era o Baiano que depois fazia uma diagonal para dentro, ou seja, Baiano saía da sua posição, colocava-se em movimentos interiores, Pedro Santos continuava bem aberto e depois a tomada de decisão não só do pivô defensivo Mauro Vukcevic ou do central, com a responsabilidade de colocar a bola. Mas isso teve algumas consequências logo no primeiro golo, em que Baiano, sendo um lateral muito ofensivo, cai no erro de ir atrás do homem quando ele tenta ir receber a bola mais um pouco atrasado em relação ao jogo do Benfica, e Baiano era sempre atraído pela bola e pelo jogador, exatamente igual do outro lado. Goiano também era sempre atraído, sempre a jogar na antecipação. O que se passa é que quando Baiano é atraído e sai da sua zona, o Benfica, através do seu corredor, consegue explorar e fazer o cruzamento para o golo de Mitroglou. O Braga não se encolheu. Aos 35 minutos há um remate do lado esquerdo de Ricardo Horta para mais uma defesa de Júlio César. A partir dos 35 minutos o Braga claramente começava a apostar em puros contra-ataques. Depois, através do canto, Rossitos consegue cabecear e foi aí, foi a partir dos 35 minutos que o Braga equilibrou o jogo, começou também a jogar um futebol mais pensado, mais apoiado, com uma organização muito mais definida, e chega ao intervalo a perder por uma bola a zero. Um Braga que, na minha opinião, estava a ser personalizado, mas no corredor central sem bola teve algumas deficiências. Mauro e Vukcevic, em muitos dos casos, chegava muito atrasado na recuperação do seu corredor, e o Benfica, com os seus ataques rápidos, conseguia criar desequilíbrios, deixando o Braga ali um pouco um espaço a explorar pelos jogadores do Benfica. Mauro e Vukcevic muito bons com bola, um posicionamento às vezes que falhava quando o Braga perdia a bola, e era preciso rapidez e velocidade para a recuperação desse mesmo posicionamento,
e aí os dois pivôs defensivos sem bola ainda têm muito trabalho para conseguir resolver esses problemas que criaram dentro do campo. Na segunda parte, o Braga entra muito forte, muito determinado, cria logo no primeiro minuto um lance de perigo que depois dá canto. O Benfica também foi respondendo agora mais em contra-ataques. Eu tenho aqui algumas anotações e que quando sai André Pinto lesionado para a entrada de Arthur Jorge, mas antes, aos 66 minutos, o Ricardo Horta sai para dar entrada a Coutinho, ou seja, Peseiro aqui quis apostar num claro 4-4-2 em que as grandes referências seriam Coutinho e Assa, tirando o Ricardo Horta, um elemento do meio campo, e ficando só com os dois pivôs defensivos, o Wilson Eduardo Pedro Santos, e na frente Assa e Coutinho. Mas foi a partir dos 70 minutos quando sai André Pinto lesionado e entra o miúdo Arthur Jorge, e foi aí que o Braga quebrou. Eu já estamos a falar aos 71 minutos, ou seja, desde o início da segunda parte até aos 71 minutos, o Braga esteve muito bem. Na minha opinião, esteve muito melhor que o Benfica. O Braga teve mais bola, criou mais oportunidades de golo. Era uma equipa muito mais personalizada. Jogava mais também no meio-campo do Benfica. E quando André Pinto sai para entrar Arthur Jorge, o Benfica marca o seu golo aos 73 minutos por intermédio de Pizzi. Não vou discutir se Pizzi está ou não em fora de jogo. Isso diz respeito às leis de jogo e muita gente poderá comentar a arbitragem e nesse campo eu não me meto. O que é certo é que aos 73 minutos Pizzi faz o golo e o Braga caiu. Caiu, desmoronou-se, animicamente foi abaixo, a organização quebrou, os momentos das transições defensivas deixaram de existir, o Benfica começou a dominar, começou a ir para cima do meio-campo do Sporting Clube Braga, começou a ter mais domínio, começou a ter mais oportunidades e aos 77 minutos Mitroglou sentencia o jogo com o seu segundo golo e fazendo o 3-0. O Braga na segunda parte entra muito bem até aos 71 minutos quando André Pinto sai da defesa e o Benfica marca aos 73 minutos. Foram 15 minutos finais a favor do Benfica. Eu não acredito naquilo que ouço e vejo na imprensa. O Benfica não fez um jogo por aí além, mas o que me toca aqui hoje é o Braga. O Braga foi uma equipa muito personalizada, mas pronto, mas aos 89 minutos há um canto em que o Benfica, em bolas paradas, atua sempre à zona. Lisandro esteve muito mal, Rosic muito bom, saltou com uma boa impulsão e faz o cabeceamento que consegue que o Braga tenha o seu golo de honra em pleno Estádio da Luz. O Braga sai da partida com uma derrota por 3 bolas a 1, um jogo que também poderia colocar o Braga na primeira posição, mas derreter a grande organização ofensiva e com ideias muito claras de Peseiro em relação ao Braga, mas precisa de melhorar a função dos dois pivôs defensivos no miolo, no que toca à recuperação, à transição defensiva e claramente dar indicações aos seus laterais que quando uma equipa joga à zona o principal objetivo é segurar a zona e não sair da zona jogando em antecipação para tentar cortar a bola ao adversário. E Goiano e Baiano terão certamente que rever as suas atitudes. Da minha parte foi mais uma análise, desta vez ao Sporting Clube de Braga. Espero que tenham gostado e, maltinha, grande abraço e obrigado pelo apoio.